Senhora Presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, o Bloco de Esquerda votou contra o Código Florestal, votou a favor das suas suspensões e encara com a maior das naturalidades a certidão de óbito que se está hoje aqui a expressar acerca do Código Florestal. Não sobre a ideia em si, porque a dispersão legislativa que afeta a floresta portuguesa é também um obstáculo à sua produtividade, à sua conservação e à sua salvaguarda. Mas, na verdade, o Código Florestal não vai resolver, este Código não vai resolver esse problema. E ele acabou por morrer sem se consumar e, portanto, consumiu-se a si próprio. E, portanto, o caso neste momento não merece muito mais comentário. O que é exigível neste preciso momento é que o Governo, a maioria, apresentem, de facto, com unidade legislativa, com coerência interna, uma sistematização legislativa que possa ajudar aos agentes económicos e possa ajudar a todos aqueles que querem proteger e salvaguardar a floresta portuguesa. O nosso voto é também um voto nessa exigência que faremos ao enterrar este Código Florestal imprestável e contra o qual estivemos. Obrigado.